bela ideia tiveste em vir passar a lua de mel para o Afeganistão. Eu sei, Ricardão. Sabes que é um país que eu gosto. Eu sei, eu aposto. Quando eu lhe digo que é para montar um candeeiro, o Sr. Antunes deixa-o deitado. O Sr. Antunes, quando lhe digo que vai pintar uma parede, o Sr. Antunes pica a parede toda. O Sr. Antunes anda aqui a fazer... Nada. Oh, Sr. António, olhe lá. Uma coisa que lhe dizer muito importante é que o senhor também não me compreende. Sabe? Eu tenho problemas, sabe? Eu tenho por exemplo, o meu problema é... nem digo. Este grande evento, eu penso que as pessoas já sabem, mas eu digo, palito! Pode-se ir para mais longe, não faz mal. Eu vou ver o projeto de voz. É isso. Palito com sabor. Tadá! Mental. Pode ser? Troca! Olha, se calhar tenho aqui uma Badalitias. Troca! Uma gorila. Troca! Um experimento. Experimento. Está bem. Doutor, diga. É que está lá fora o senhor das quatro horas. Troca! É que está lá fora os cavalos. Troca! Está lá fora o 5GN. Aqui as pessoas neste momento. Pergunta. Queria...